De novo, de novo, de novo. Tá bom. A De superlotação novo, de é novo, mais um de sinal novo. de desrespeito à lei. A moto vira um veículo familiar que carrega até 4 pessoas. De novo, de novo, de novo, de novo. De novo, de novo. Por aqui, De novo. Cadê o dedão? Mostra o dedão, papai. De novo, de novo, de novo, de novo. Tem também aqueles carinhas com bate-papo em plena estrada. Filmou, mamãe? De novo, de novo, de novo, de novo. Sai essa vez, sai. Como este sem capacete que quase cai da Tá bom. Acelerar. Parabéns.